Olá, Curitiba, aqui é Mildinho. Caraca, essa doeu. Aqui é Mildinho, Jumbie Boy, mais uma vez. Estou aqui no Jardim Atuba, na rua Jarbo de Manfredini. É, Curitiba, Paraná, Atuba. Mais uma vez venho solicitar a prefeitura para fazer a pavimentação e manutenção nessa rua. Já deve fazer uns 4 meses que eu pedi e até agora a prefeitura não deu atenção. Ela asfaltou, colocou manutenção em outras ruas, mas esqueceu dessa aqui. Então vem aqui acionar novamente a Prefeitura Municipal de Curitiba, a Secretaria de Manutenção Asfalto, a vir fechar esses buracos. Pois essa aqui é uma rua que liga ao Jardim Atuba, como também a Asa Branca, conjunto Vila Nova Esperança, com buracos enormes. A prefeitura me deu confirmação do protocolo, falou que estava feita a manutenção do local, mas infelizmente não foi feito. Então vou filmar, vou apresentar o secretário de pavimentação, depois dar uma puxar a orelha da equipe e eles vêm fazer o serviço. Que atualmente só tem buraco, não tem nada feito, nenhuma manutenção. Buracos enormes. Então são poucos buracos. Uma simples pavimentação de manutenção é o que eu peço. E peço a equipe que vier no local fazer o serviço e não dar baixo no arquivo para se ficar livre do serviço. Então é isso aí, galera. Se curtiu o vídeo, compartilha, me ajuda aí a incomodar a Prefeitura Municipal de Curitiba, a pavimentação. Precisa fazer o serviço o mais breve possível. E não ficar enrolando, como os nossos ficar enrolando o povo curitibano. Aqui é Midinho Jimmy Boy, buscando melhorias na comunidade. Valeu, salve, boa tarde.